Oi pessoal, eu sou o Tarrasque e sejam bem-vindos ao meu coração. Esse canal vai ter o intuito de simplesmente mostrar um pouco, não diria da minha vida, mas de coisas que me fazem bem, que me dão vontade de fazer, coisas que não se encaixam no canal do Tarrasque, que é mais voltado para Dota, talvez compreensão ali humana. Aqui eu quero fazer o que me dá vontade. Então, gravar minhas viagens, minhas filosofadas, ter alguém para conversar e guardar o que eu acho que é importante, mostrar um pouco mais de quem eu sou e usar isso aqui como um refúgio, tanto para mim quanto para quem for assistir também, a gente ter uma proximidade, um lugar às vezes onde um local de pertencimento para as coisas que não pertencem a lugar nenhum. Eu faço muito isso com a sobrancelha, né? Puta coisa de idiota. Olha o solzinho, mané. E esse canal eu vou postar nele bem esporadicamente, ele não vai ter uma frequência. Ele vai ser só realmente quando me der vontade, sabe? E eu quero que seja assim, para ser uma conversa franca, sabe? Como se a gente realmente tivesse vindo viajar junto. E compartilhar experiências, ser feliz um pouco, sair desse mundo doido que a gente vive. E eu quero que esse ambiente seja um ambiente tanto meu quanto de vocês, sabe? Pra vocês também compartilharem as experiências, falarem o que quiserem, baterem papo, claro, sempre de forma respeitosa, na medida do possível. E conseguir às vezes pôr pra fora aquilo que é tão difícil. Eu não tenho mais muito o que falar. Esses tipos de vídeo que eu vou cravar aqui não vão ter roteiro, não vão ter nada, vão ser só eu falando merda ou fazendo alguma coisa. Talvez andando de moto, dirigindo na estrada, batendo papo com a galera, fazendo faca, que eu gosto de forjar. Tentar, né, na verdade, fazer um tutorial mínimo. Poder me sentir alegre com as coisas, sabe? E eu quero transmitir essa felicidade pra vocês. Pelo menos um pouco. Eu acho que falta um pouco disso no mundo. A gente poder ser verdadeiro, sabe? Por mais que as pessoas olhem pra gente meio estranho, é isso que a gente é. Eu, Tarrasque, eu sou um cara que gosta aqui, ó, de ficar no mato com a aguinha correndo ali. Laguinha lixou, canão bolado, no meio do mato, com um mato bonito. Não só o cara que gosta de Dota e fala merda, também. E eu acho que é isso, sabe? Esse vídeo eu pretendo postar ele dia 1º. E dia 1º eu vou fazer uma transformação, vou mudar um pouco o visual. E dia 1º vai ser um dia onde tudo vai mudar, eu vou pegar forte. O canal Tarrasque vai vir com bastante força. O meu coração também, eu vou finalmente abrir o meu coração para as pessoas, que é algo que eu precisava fazer há muito tempo. E isso vai me ajudar, vocês vão me ajudar com isso. E eu espero, eu desejo muito, do fundo do meu coração, que em algum momento alguém no futuro possa assistir esses vídeos e tirar uma lição importante. Poder tá em um momento difícil, assistir um vídeo nosso, que não é só meu, né? Vocês vão me ajudar a compor esse canal e falar, caralho, graças a esse imbecil perdido aí, no caso eu fiquei feliz. Eu saí um pouco daquele abismo que eu estava. Isso pra mim seria o maior presente, sabe? Ser... Ah, formigona bolada. Lau, não sei se filmou, foda-se. Isso seria o maior presente. Saber que eu, um reles mortal, consegui mudar a vida de alguém pra melhor. Bom, no mais eu acho que é isso, pelo menos por agora. E vamos nessa. Ad Victorian Brothers. Depois eu vou deixar escrito. Não sei se eu vou conseguir, foda-se, eu me viro. E é nóis. Valeu! Falou!